Olá! Essa é uma técnica para abertura de frontal e clarividência. O uso contínuo dessa prática irá proporcionar uma sensibilidade no chakra frontal e, consequentemente, nas intuições, percepções, visões espirituais, inteligência e muitas outras sensações. Por isso, pedimos carinho e responsabilidade ao usar, praticar com maturidade e boa sintonia para fazer o melhor uso da sua espiritualidade. Inicialmente, acalme o corpo físico, respirando profundamente. Procure interagir com o som ambiente. Sinta-se numa floresta bonita, com um córrego ao seu lado, um rio pequeno de águas claras e bonitas. Os pássaros cantam ao seu redor e você se encontra perfeitamente tranquilo em relação à natureza à sua volta. Vá respirando e curtindo o ambiente. Nesse lugar, não há medo, não há culpa, não há preocupações. Você está numa frequência mental elevada, num local energeticamente bom e sente-se centrado. Sente uma paz muito bonita, uma serenidade profunda.
visualize um cristal transparente no centro da sua cabeça. Um cristal bruto. E você percebe que uma luz vem do sol, um feixe de luz vem do alto e entra no topo de sua cabeça, iluminando completamente esse cristal, o deixando com um branco lindo e a sua cabeça completamente iluminada. Perceba o som e junto com ele, essa energia iluminando totalmente o centro da sua cabeça. Essa luz é tão intensa que se torna maior que a sua cabeça. Esse cristal vai ficando mais bonito a cada momento, mais brilhante, nuances de várias cores, tal como um arco-íris, começam a aparecer em conjunto com a luz branca. Vá deixando o cristal se iluminar, se energizar. Agora, na frente da sua testa, uns 30 centímetros mais ou menos, aparece escrito a palavra OM, com as letras O e M. A palavra OM, a 30 centímetros da sua testa, aparece escrita. Você observa essa palavra na sua frente, na sua testa, e continua iluminando o centro da cabeça com aquele feixe de luz que desce do sol até o cristal bruto que lá se encontra. Thank you.
vá visualizando a palavra Om enquanto ilumina o centro da cabeça. A palavra Om escrita a 30 centímetros à frente da sua testa. Agora, juntamente com o som, comece mentalmente a utilizar o som OM. Perceba o som e siga-o, alongando o OM. A partir de agora. A palavra Om está a 30 centímetros da sua testa e você também está entoando-a na mente juntamente com o som. Agora, juntamente com o som, o cristal envia um feixe de luz até a letra O à esquerda, a 30 centímetros da sua testa. O cristal vai enviar um feixe de luz, vai sair do centro da sua cabeça, passar até a sua testa e até 30 centímetros mais na frente e iluminar a letra O somente. Faça isso, prestando atenção no som. Isso. Faça agora ele voltar seguindo o som. Agora, a luz sai do cristal no centro da sua testa e manda um feixe de luz agora iluminando as duas letras, o O e o M, indo, passando pela testa uns 30 centímetros na frente. Faça isso juntamente com o som. Agora, retorne a luz para o cristal, para o centro da sua cabeça. E novamente, a luz sai do cristal, no centro da sua cabeça, e vai até a letra M, ao lado direito. Ilumina ela completamente. Faça isso juntamente com o som. Pronto, agora volte essa luz novamente, esse feixe para o centro da sua cabeça juntamente com o som. E outra vez, você leva a energia do centro da cabeça e agora pega as duas letras, o O e o M, ilumine elas. Faça agora.
Ok, agora retorne a energia. E agora, a luz sai do cristal, no centro da cabeça, e vai até a letra O, que está à frente da testa, a 30 centímetros. Faça agora. Ok, agora volte. Bem, você vai fazer esse processo sozinho agora. Primeiro, a luz sai do cristal, no centro da cabeça, e vai até a letra O. E depois retorna. Depois, ela sai novamente do centro da cabeça do cristal e ilumina as duas letras O e M, o ON. E retorna. Depois, ela vai até a direita, ao M, ilumina e volta. Novamente no centro, até o ON, ilumina e volta. E enfim, vou deixar você fazer agora sozinho. Curta esse momento.
Bem, agora dê uma paradinha com o exercício e curta o ambiente. Observe o que vem na sua mente e o que consegue ver mentalmente. Esse exercício, se feito todo dia, abrirá seu frontal e também sua clarividência. A base dele é a iluminação da glândula pineal, levando a energia até a pituitária, depois expandindo as energias até 30 centímetros pelo canal do chakra frontal. O mantra ou Bija Mantra Om é o mantra sagrado mais usado no mundo e ajuda muito na abertura do frontal. Não se esqueça de usar sempre com equilíbrio, maturidade e boa sintonia, pois não é a técnica que está usando somente, é a sua espiritualidade. E essa seriedade só atrai bons amigos espirituais. Agora vou deixar você continuando o exercício. Muita paz e luz.